Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje vamos mais uma vez viajar pelos campos verdes de Rohan, sentindo o vento no rosto e galopando aqueles grandes cavalos. Vamos falar do primeiro rei da terceira linhagem dos Rohirrim. E o vídeo de hoje vai para o nosso amigo Marcel, que é o Strider Passo Largo, o Gustavo Fritzen, o Daniel Cardoso, o Walter Targaryen, o Guilherme Molmostet, o Fadrick Brito e o Three Rocker Gameplays e Séries. Como falamos lá no TT número 142, que foi sobre Théoden, a irmã mais nova deste rei era Théodwyn, que casou com Eomund em 2989 da Terceira Era. Como vimos lá nesse mesmo TT, lá na língua de Rohan, o ditongo Io, E com O, se pronuncia Io. Então por isso nós temos Théoden, Eowyn e, claro, Eomer. Eomer nasceu em 2991 da Terceira Era, 4 anos antes de Eowyn. Naquele período, Sauron se insurgira novamente, e a Sombra de Mordor se estendia até Rohan. Os Orcs começavam a atacar as partes mais orientais da Terra dos Cavaleiros e matavam ou roubavam os cavalos. Das Montanhas Nevoentas desciam também muitos Orcs, especialmente Uruks a serviço de Saruman, mas até então ninguém suspeitava disso. Eomund, do Fold Oriental, era o mais importante Marechal da Terra dos Cavaleiros. Como vimos lá no TT número 85, sobre os Cavaleiros de Rohan, a organização militar dos Rohirrim era comandada pelos Marechais. O Marechal da Terra dos Cavaleiros era o mais alto posto militar e o título dos Lugartenentes do Rei. Eram originalmente em total de 3 comandantes das tropas reais de cavaleiros, totalmente equipados e treinados. O distrito do primeiro marechal era a capital Edoras, com as terras do rei adjacentes, incluindo o Vale Hark. Ele comandava os cavaleiros da tropa de Edoras, recrutados daquele distrito e de algumas partes da fronteira oeste e da fronteira leste, para as quais Edoras era o lugar de reunião mais conveniente. O segundo e terceiro marechal recebiam comandos de acordo com as necessidades da época. No começo do ano de 3019 da Terceira Era, a ameaça de Saruman era a mais urgente. Antes de ser morto, o segundo marechal era Théodred, o filho do rei, que tinha o comando da fronteira oeste, com a sua base no Abismo de Helm. O terceiro marechal tinha por distrito a fronteira leste, com base em Aldeburg, no Fold. Assim, a principal tarefa de Eomund ficava nas fronteiras orientais, e ele amava muito os cavalos e odiava os orcs. Sempre que chegavam notícias de algum ataque, ele ia ao encalço deles de forma imprudente até sem cautela, cheio de ódio e com poucos homens. Dessa forma que ele acabou sendo morto em 3002 da Terceira Era. Enquanto perseguia um pequeno bando até as fronteiras dos Emimuil, foi surpreendido por um grande exército que estava esperando escondido nas rochas. Pouco tempo depois, Théodwyn adoeceu e acabou morrendo. O rei Théoden, em sua tristeza, acabou então acolhendo Eomer e Eowyn, como se fossem seus próprios filhos. Na época, seu único filho biológico, Théodred, tinha 24 anos. Sua mãe, Elfhild, tinha morrido no parto e Théoden permaneceu solteiro desde então. Os filhos de Eomund e Théodwyn cresceram no Palácio Dourado de Edoras e viram quando a Sombra caiu sobre o rei Théoden.
Ilmer era muito parecido com seus antepassados e tornou-se o terceiro Marechal da Terra dos Cavaleiros em 3017 da Terceira Era, tendo então 26 anos de idade. Sendo assim, ele morou em Aldeburgh, no Fold, a primeira capital de Rohan. O Fold era uma antiga e histórica região de Rohan, próxima às cortes do rei em Edoras, sendo a origem da família real de Rohan. O Fold era a região central do reino. Sua capital, como dito, era Aldeburgh, uma das cidades mais antigas de Rohan e a primeira capital. Foi construída pelo próprio Earl, a leste de Edoras. Depois que Brego, filho de Earl, completou a construção do Palácio Dourado de Edoras, os reis se mudaram para lá e o governo de Aldeburgh ficou com o terceiro filho de Brego, Eofor. Eomund, pai de Ilmer, era descendente de Eofor. Ilmer significa algo como o cavalo famoso, e posteriormente, quando ele se tornou rei, também adotou a alcunha de Ildik, que significa abençoado, mas também tem o sentido de feliz ou então de rico. Sua espada era chamada Guthwine, que em inglês antigo significa amigo de batalha. Ilmer era forte, valente e um grande guerreiro. Numa nota que Tolkien escreveu bem depois da publicação de O Senhor dos Anéis, ele disse que Ilmer tinha uma altura equivalente à de Aragorn, devido à ascendência de sua avó Morwen, que tinha descendência Númenoriana. E sabemos que Aragorn media 1,98m de altura. Além dos ataques externos dos Orcs de Saruman, o Mago Branco colocou uma figura dentro do próprio Palácio de Edoras, pois o Conselheiro do Rei, Grima Língua de Cobra, era o seu agente infiltrado. Grima trabalhou para enfraquecer o rei e seu reino, e Ilmer caiu no desfavor de Théoden. Em 3018 da Terceira Era, Saruman se declarou abertamente como inimigo de Rohan e proclamou a sua soberania, recrutou orcs, montadores de lobos e homens maus, e bloqueou o desfiladeiro de Rohan. Os maiores empecilhos para que Saruman conquistasse Rohan eram Théodred e Ilmer. Na primeira Batalha dos Vales do Isen, em 25 de fevereiro de 3018 da Terceira Era, Théodred é morto. No dia seguinte, Ilmer toma conhecimento de uma tropa de orcs entrando pelo leste. Era nada mais nada menos do que aquele grupo que havia sequestrado Merry e Pippin. Ilmer insistiu para ir lutar com eles, mas Théoden, sob a influência de Grima, o proibiu. Mas Ilmer desrespeitou a ordem do rei, pois ele já suspeitava da traição de Grima. Em 27 de fevereiro, ele partiu com seu Iored. Para quem não lembra, Iored era uma divisão militar dos Rohirrim, um grupo de guerreiros totalmente treinados para a guerra, que podiam servir por um tempo específico ou como um grupo permanente. O Iored de Ilmer continha 120 homens. Eles se chocaram contra os Orcs na borda da Floresta de Fangorn. 15 homens e 12 cavalos não sobreviveram e foram cremados dentro de um círculo de lanças. Quando Iored voltava a Edoras, topou com Aragorn, Gimli e Legolas. Quando o Guardião do Norte fala seu nome e origem e lhe mostra a espada Andúril, eles conseguem a atenção de Ilmer. Apesar de estar contrariando a lei de Rohan ao deixar os três desconhecidos passarem, Ilmer ainda lhes empresta dois cavalos, Hasufel e Arod. Quando retorna a Edoras, Ilmer é preso a mando de Grima, sob a alegação de ter descumprido a lei por ter perseguido os Orcs contrariando a ordem do rei, e também por ter deixado os forasteiros passarem sem a permissão do rei. Ele só foi libertado depois que Gandalf curou Théoden da influência de Saruman e de Grima Língua de Cobra. Depois de terem expulsado Grima Língua de Cobra, Théoden, reconhecendo que com a morte de Théodred ele ficou sem filhos, nomeia Ilmer como seu herdeiro. Saindo do Palácio Dourado, Théoden, Gandalf, Ilmer e os três caçadores vão para o Abismo de Helm. Na batalha que se seguiu, a vida de Ilmer é salva por Gimli, e os dois lideram uma resistência nas Cavernas Cintilantes, enquanto Aragorn e Legolas defendiam o Forte da Trombeta.
Conforme a Guerra do Anel avançava, a relação entre Aragorn e Ilmer foi se estreitando e eles foram se tornando grandes amigos. "Que pena, Aragorn, meu amigo", disse Ilmer. "Esperava que pudéssemos cavalgar juntos para a guerra. Mas se você procura as sendas dos mortos, então chegou a hora de nossa separação. E é pouco provável que nos encontremos de novo sob este sol." "Não obstante, tomarei aquela estrada", disse Aragorn. "Mas digo a você, Ilmer, que na batalha poderemos nos encontrar de novo, mesmo que todos os exércitos de Mordor se posicionem entre nós." "Faça como quiser, meu senhor Aragorn", disse Théoden. "É o seu destino, talvez, trilhar caminhos estranhos que os outros não ousam. Esta despedida me entristece e diminui minha força, mas agora devo tomar as estradas das montanhas sem mais delongas. Passe bem." "Até logo, senhor", disse Aragorn. "Cavalgue para a fama." "Até logo, Merry. Deixo você em boas mãos, melhor do que esperávamos quando caçávamos os orcs em Fangorn. Legolas e Gimli ainda vão caçar ao meu lado, espero, mas não nos esqueceremos de você." "Adeus", disse Merry. Não conseguiu encontrar outras palavras. Sentiu-se muito pequeno e estava consternado e deprimido diante de todas aquelas palavras melancólicas. Mais do que nunca sentia falta da inesgotável alegria de Pippin. Os cavaleiros estavam prontos, e os cavalos inquietos. Merry desejava que partissem e terminassem logo com aquilo. Como nós vimos lá no TT número 149 sobre os Druiden, os Rohirrim foram levados pelos Homens Selvagens pela mata e assim pegaram um atalho escondido para chegar nos campos de Pelennor. Naquela batalha, Ilmer liderou o primeiro Iored que seguiu o estandarte do rei no centro. Em determinado momento, Ilmer ficou cercado na batalha, mas os cavaleiros de Dol Amroth, liderados por Imrahil, o salvaram. Depois, os navios dos Corsários chegaram, mas era Aragorn quem os liderava, e assim eles se encontraram na batalha como tinham previsto antes. Por fim, então, Aragorn e Ilmer encontraram-se em meio à batalha, e debruçaram-se sobre suas espadas e olharam um para o outro e ficaram felizes. "Assim nos encontramos de novo, embora todos os exércitos de Mordor estivessem entre nós", disse Aragorn. "Não foi o que eu disse no Forte da Trombeta?" "Foi o que disse", falou Ilmer, "mas esperança muitas vezes engana, e eu não sabia que você era um homem com capacidade de ler o futuro. Mas o auxílio que chega sem ser esperado é duplamente abençoado, e nunca um reencontro de amigos foi tão alegre." Apertaram as mãos. "Na verdade, nem poderia ser mais oportuno", disse Ilmer. "Sua chegada não foi nada precoce, meu amigo. Muitas perdas e tristezas já nos aconteceram. Então vamos vingá-las, antes de falarmos nelas", disse Aragorn, e os dois voltaram juntos para a batalha. Ilmer tomou parte na coroação do rei Elessar, que renovou o juramento de Earl, e assim foi renovada a amizade entre Gondor e Rohan. Ilmer deu a Merry o nome de Holdwain, que significa amigo leal, devido à sua amizade com a casa de Earl. Depois da Guerra do Anel, o rei Ilmer reorganizou os marechais da Terra dos Cavaleiros. A posição de primeiro marechal foi mantida, mas o segundo e terceiro marechal foram substituídos por duas novas posições. O posto de Marechal do Marco Ocidental ficou com Erkenbrand, Senhor do Fold Ocidental. Já o cargo de Marechal do Marco Oriental ficou com Elfhelm. Ilmer tornou-se um grande rei, e sendo jovem quando sucedeu Théoden, reinou por 65 anos, mais tempo que todos os reis dos Rohirrim, exceto Aldor, o Velho. Na Guerra do Anel, tornou-se amigo do rei Elessar e de Imrahil, de Dol Amroth, e com frequência cavalgava até Gondor. No último ano da Terceira Era, casou-se com Lothiriel, filha de Imrahil. Seu filho, Elfwain, o Belo, o sucedeu no trono. Na época de Ilmer, os homens da Terra dos Cavaleiros que desejavam paz a tiveram, e o povo cresceu nos vales e nas planícies, e seus cavalos se multiplicaram. Em Gondor reinava agora o rei Elessar, que também governava Arnor.
Em todas as terras daqueles reinos de outrora, ele era rei, exceto em Rohan, pois renovou a dádiva de Círiam para com Ilmer, e Ilmer prestou outra vez o juramento de Earl. Com frequência o cumpriu, pois embora Sauron tivesse desaparecido, os ódios e maldades semeados por ele não haviam morrido, e o Rei do Oeste teve de subjugar muitos inimigos antes que a Árvore Branca pudesse crescer em paz. E para onde quer que o Rei Elessar conduzisse uma guerra, o Rei Ilmer o acompanhava. E além do Mar de Rûn, nos distantes Campos do Sul, o trovão da cavalaria dos Rohirrim foi ouvido, e o cavalo branco sobre verde tremulou em muitos ventos até Ilmer ficar velho. O filho de Ilmer, Elfwine, o Belo, se tornou o segundo rei da terceira linhagem de Rohan, e disse que ele era muito parecido com seu avô materno, Imrahil. ...1484 do Registro do Condado, 63 da Quarta Era. Na primavera deste ano, chegou à Terra dos Buques uma mensagem de Rohan dizendo que o Rei Ilmer desejava ver Mestre Holdwine mais uma vez. Meriadoc estava então velho, 102, mas ainda forte. Aconselhou-se com seu amigo, o Tain, e logo em seguida, ambos transmitiram bens e ofícios aos seus filhos e partiram através do Valsarne, e não foram mais vistos no Condado. Conta-se que Mestre Meriadoc foi a Edoras, e esteve com o Rei Ilmer antes da morte deste, no outono. Então, ele e o Tain Peregrin foram para Gondor, onde passaram os poucos anos que lhes restavam, até morrerem e serem enterrados na Rath Dinen, entre os Grandes de Gondor. Ilmer viveu por 93 anos, sendo 65 destes como Rei de Rohan. Então é isso, pessoal! Hoje nós vimos a história de um dos mais valentes comandantes da Guerra do Anel e um grande cavaleiro de Rohan. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários. Quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição e ative as notificações do canal para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter e o nosso Instagram, participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visitem o nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a nossa fanpage parceira, O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continuem comprando os livros pelos links que nós fornecemos lá da Amazon.com.br, pois assim vocês ajudam a financiar o canal. Se o livro que você quer comprar ainda não tem o link lá do TT, peça para nós, preferencialmente lá no inbox da nossa fanpage do Facebook, que nós iremos gerar o link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e... um abraço!